expectativa, eu acho que superou. Quando a gente comprou lá em março de 2021, que a gente viu esse terreno aqui vazio, não dava para acreditar que iam subir 3 torres aqui do tamanho que é e com a quantidade de apartamentos, a quantidade de itens de lazer e ver tudo pronto, vendo que isso se tornou real. É bem impactante, então eu acredito que assim, superou as minhas expectativas. A gente foi muito bem recebido aqui, teve café da manhã, a gente teve uma ótima apresentação. Ficamos muito felizes de ver o apartamento, né? Tem um apartamento modelo, tem um padrão, então a gente ficou muito animado com as expectativas, já planejando móvel, já planejando geladeira, vendo se cabe, vendo se tudo. Então assim, tá sendo muito importante pra gente esse processo, tem sido bem legal estar sendo recebido aqui dentro pela MP e por todo mundo e saber que o projeto ainda tem muito para caminhar, mas que a gente está seguindo num caminho bem legal. Não, um projeto muito interessante, né, que a MP traz alguns clientes, compradores do empreendimento para conhecer e saber como é que está sendo desenvolvida a obra. A gente acaba sendo disseminador da qualidade que a obra está sendo feita. E esse evento foi muito bom para isso, de saber tudo que está acontecendo na obra e que está... aparentemente tudo dentro dos padrões que nós exigimos, que a gente sabe como cliente que vai ser entregue. Visita bem legal, chegar aqui, né, ver o nosso sonho tornando realidade, né, poder ver, ter uma ideia ali de como vai ficar o nosso apartamento, começar a concretizar os nossos sonhos, né, isso acho que faz toda a diferença, poder conversar também com o CEO, com o gerente, tirar dúvidas que a gente tinha com maior facilidade. Acho que isso foi incrível hoje. Um evento no empreendimento Noronha, primeiro empreendimento da MP Alto Padrão, uma valorização fantástica. Lançamos o empreendimento com apartamentos a partir de 318 mil. Hoje, as últimas unidades estão custando 690 mil. Mais de 100% de valorização em todo o nosso empreendimento.